Tá. Chegaram lá mesmo à área. Eu disse que estarem para a baliza. Era a última tabela. Já sei a equipe é essa. Aqui com o meu nível. Os dois. Então vocês estão preparados a fazer o quê? Descansar. Vai daqui a seguir. Vai daí a bola. Bora. Olá, sou Nuno Alves. Começa a gravar. Bem, vamos jogar contra o futebol. Oh, já vais fazer aquela cena que... Isto vai ser difícil. Porque nós precisamos ganhar. Não. Temos que... Corta quando ele disse isso, a gente perdeu um jogo por 3-1. Estúpido. Culpa dele, ouviste? Eu só estava a apanhar a minha boca, eu estava a apanhar a cara, não sabia quem era, sabe aqui. Ah, era? Mas como eu estava a dizer, é para precisamos não, ganhar, não vale a pena. Senão depois temos que ganhar por correr. Não pode! Não pode! Até que caralho, já disse que eu quero namorar contigo? Olha isto, agora por cima. De ideia de câmara. O que ele disse é mentira. Tira o quê, ó? Eu tenho testemunha. Os golos que hoje marcar vão ser todos dedicados à Dona Mariana. Que é para ela depois ver, está bem? Tá. Certo? Yes! Como viram, eu assinei. Mata de jeito. Não vais para a televisão aqui. Calma, grola, então. Calma. Dispare. Atenção, não vira as costas. Não pode. Vamos embora, pá. Vamos embora, ritmo. Vai. Vai mais jogar, gola. Vai.
vai. Vai, Nico. Olha as costas, de fato. Entra, amor, entra! Tá bom, pronto. Tá certo, tá bom. Tá vai. Vamos embora, vamos embora, vai embora, desmarca, desmarca. Vai rápido, bicho, rápido. Espera, não foi isso que eu disse. Cai, Grum. Vai, dispara, não deixa. Batei, né? Rápido! Vai, desmarca, desmarca, grosso. Ah, entra! Aí, olha! Vamos embora, vamos embora! Calma! Vai rápido, rápido! Calma, Grola! Calma, Grola, atenção! Não te precipite! Ô, Nico! Atenção, atenção! Atenção, Nico! Não vás à queima! Vamos lá, bora! Vai rápido, pai! Vamos lá, bora, beleza! Tá bom, beleza! Matheus, mais atenção, moto. Matheus, vamos lá embora, pegando. Olha a direita, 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 olha a direita
Rápido! Ajuda, ajuda! Olha o meio! Não deixa, não deixa! Vou lá embora! Vamos embora, vai embora, vai embora, para frente, rápido! É isso mesmo, prova! Vai, rápido! Vamos embora, de marcar! Grola não, grola não! Tá vai, tá pronto, acabou, pá! Grola não, não grola! Eu disse não, fita injetária! Bora, pato. Vai, grolo. Com calma, grolo. Vai, grolo, pá. Porra, pato. O que é isso, pá? Bora, vamos embora. Calma, pá. Tá nervoso, pá. Calma, não está. Chuta. Vai, vai. Epa.
deixa, não deixa! É, pá, que lode, pá! Neco! Não pode! Entrega desse corpo, pá! Demarca, demarca! Vai, vai, vai! Bolo! Para, tá bom! Então vai embora, pá! Neco! Neco! Acredita mais, pá! Ganha, ganha! Vai! Vai, ganha o ressalto, ganha! Desmarca-te! Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom, ô meu filho! Não, pai, pai, ele tá de frente para a beleza, pai! Tá de frente para a beleza, meu! Tá bem, mas isso então, olha lá! Ele tá de frente para a beleza, pai! Grola! Espera, espera aí. Olha, Nico, não, tu é que vais marcar. Estala. Estala para o meio, olha para o buraco. Grola, acredita, Grola, acredita, pá. Acredita, pá. Vai rápido! Vai, acompanha! Olha! Olha! Vai! Fala um, fala pra cá! Tá bom, pá, pronto! Grola, grola! Olha essas mãos, pá! Fanel! Calma, Botinha! Botinha, pouco barulho! Vamos lá embora, vamos lá embora! Vai, entra, entra! Epá, pouco barulho, pá! Ô, disparos! Não tem o árbitro, pá! Não é disparo, é disto, pá! Estou a falar para tu, pá! Grola, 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 cai, cai, cai. Cai, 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 Gaspar. Tá bem. Tá bem. Vamos lá embora. É isso. Disparo, deixa ele. Vamos lá embora, não dois. Tá bem, tá bem. Não está sozinho. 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 Não está sozinho.
droga. Claro, para mal, está miado, a sempre era para boa. Vamos lá embora, atenção, Nico, atenção, Nico. Tá bom? Olha, Nico, vou lá aqui a direita. Vai, vai, vai. Só um. Nas costas, Lola, nas costas, Lola. Bom gol! Vai, moto! Desce, droga, desce, desce! Vai! Vai! Vai chegar! Tá bom! Vai, motinho! Olha nas costas, droga! Nas costas, droga! Vai, vai, desce, desce, Grola. Grola, eu disse para te chegar, desce logo. Olha um gol. Já está, tá bom? Tá bem, tá bem. Olha para o par. Tá bem. Votado. Marco já! Tá bom, tá bom. Deixa eu acompanhar. Guarda aí. Tá bem, aconteceu, pô. Tá bem, tira a bola e fica. Vem!
Vamos agora. Está lá em cima, David.
Mota, parece, Mota. Parece, Mota. É o Bruno. É o Bruno. Vai lá pro
aí fazer o quê? Boa, Manel, calha! Bem jogado! Vai! Não, dá-se a abraçadeira a quem entra. Vai lá, se marca o meu amigo. Tá bom, moto. Vai, moto. Vai lá. Pronto. Vai, gol. Bora, vá. Olha ali. Vamos lá ver se o rola. Para! Para! Para!
Vá, vá! Chota! Chuta, Gaspar! Chuta, Gaspar! Chuta logo! Chuta! Vem
Vai, do filho. Leva, leva e chuta, leva e chuta. Leva! Olá, bom dia. Estamos aqui no balneário após o jogo contra o Futeiro. Estivemos pessimamente humilhados e não jogaste nada. Agora esperemos ganhar os próximos jogos. E tendo alguma oportunidade, oportunidade para... Pois é isso. Eles reconhecem que fui tchau. Um jogador, é? Tchau, olha. E tchau, Mariana. Quem? Mariana. Ah, tal. São umas merdas. Fala para bocadinho. Eles trabalham no ano passado, mas é pior do que nós. Onde é que está? Mete um fader nisso e acaba mesmo. Pá, desgraça, já chegou o jogo. Eu nem preciso ouvir-nos falar. Pá, mas eles foram dados. Pá, eu creio. Passa de pé, pá. Vai. Olha, aquele árbitro, se não tem a vida no seguro,